will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. But no matter what your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo para vocês aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as comprinhas do mês. Não gravei muita coisa para vocês lá no mercado, porque tava bem lotado, gente. E eu queria sair de lá correndo. Mês passado não postei para vocês, né, as compras do mês, porque infelizmente eu tive que baixar um vídeo. E aí tava dando memória cheia, tive que acabar excluindo, né, o vídeo das compras do mês. Mas esse mês vai ter normalmente, tá? Então é isso, mas antes de ir pro vídeo, eu peço pra você se inscrever aqui no canal, se você não for inscrito, deixar seu like, me ajuda bastante na divulgação do canal, e comentar também. Então bora pro vídeo!
Meninas, eu vou começar a mostrar para vocês aqui agora as comprinhas que eu fiz, né? As compras do mês. Na verdade, gente, essa compra aqui vai durar mais de um mês, porque dessa vez eu peguei bem mais coisa. Então, eu vou começar mostrando para vocês, tá? Vou começar por essa parte aqui. Aqui eu comprei bastante creme de leite, porque como eu tô sempre fazendo receitinha, então eu uso muito. Aqui tem 10 caixinhas de creme de leite. Comprei também essa manteiga aqui da Batavo. Aqui eu comprei 3 caixinhas de leite. Aqui tem Danone. Aqui atrás tem alguns temperinhos, ó, folha de louro, colorau, chimichurri. Comprei também essa massa de bolo aqui da Dona Benta, que eu gosto muito. É muito macia, bem saborosa. E ela é bolo de chocolate com avelã. Muito boa, gente. Quem puder comprar, compra aí que vocês vão gostar. Aí aqui eu comprei 4 caixinhas de leite condensado da Italac, dessa marca aqui, ó, Gourmet. É melhor que o Moça, gente. Eu amo, sabe? Muito gostoso, muito cremoso. O Dani come puro, de tão gostoso que é. Comprei também um Bis, que eu gosto bastante desse daqui, Black. Aí aqui tem bolacha pra gente comer, né, durante o dia. Na verdade, eu nem como muito, viu, gente? Eu não sou muito fã. O Dani que gosta mais. Aí ele comprou aqui, ó. Aí ele pegou essas aqui pra ele. Eu pego uma, duas e já tô satisfeita. Agora ele come um pacotinho. Peguei também, gente, deixa eu ver quantas barras aqui. 5 barras desse chocolate aqui, ó, meio amargo. Porque como eu falei pra vocês, eu tô sempre fazendo receitinha e tô sempre usando. Aí eu peguei essas 5 barras aqui de chocolate, ó, da Nestlé, meio amargo. Que eu amo colocar ela na receitinha. Fica muito bom. Aí aqui tem essas torradinhas que o Dani gosta bastante. É uma delícia, super levinha. Aqui atrás tem esse leite ninho, que eu gosto de tomar com café. Um arisco, que eu só tô usando mesmo pra temperar carne. Aqui também tem essa pimenta calabresa em molho, né? Que eu gosto bastante, tava baratinho, 2 e pouquinho. Aqui tem milho. Peguei 6 latinhas de milho dessa marca aqui, que eu amo. Parece milho cozido, muito gostoso. Aí aqui tem 6 latinhas. Comprei também azeitona, essa daqui Imperador, que é muito boa, não é tão salgada. Aqui tem um ketchup, 2 óleos, que pra mim é suficiente, né, dá e sobra. Até porque eu também comprei uma banha de porco, da Frimeza. Eu também peguei 7 molhos de tomate, desse daqui da Pomarola, que é muito boa. Uma maionese Hellmann's, tamanho família. É bem grandona e dura demais. Um sal também. Aqui tem mostarda. Eu não gosto muito, o Dani pegou pra ele. Hellmann's, né? Ketchup. Palmito, que eu amo palmito, colocar na salada. Aqui tem 2 pacotinhos de pipoca. Gente, se eu falar pra vocês que tem mais de 3 anos que eu não como isso aqui, olha... Aí eu vi lá, me deu vontade, mas eu sei que não é tão bom, né? Mas uma vez ou outra, né, uma vez no ano, não vai fazer tão mal. Aí eu peguei, porque me deu muita vontade na hora, e vou fazer pra mim. Aí eu peguei só 2 pacotinhos mesmo, ó. Já tem mais de 4 anos que eu não como isso aqui, né? 3 anos, não, mais de 4 anos. Aí aqui tem um fubá, pra fazer bolo, né, que eu amo, pra empanar também alguma coisa, peixe. Peguei também esse macarrão aqui, parafuso. Aqui eu peguei 2 feijão carioca, desse daqui, ó, da Selecta. E eu tô comendo bastante feijão agora na gravidez, gente. Então, por isso que eu peguei 2. Antigamente, um pacotinho dava pro mês. Agora eu peguei 2. E peguei também esse feijão preto, que eu quero fazer uma feijoada. Tô com muita vontade, inclusive até comprei as coisas pra poder fazer. E vou gravar pra vocês. Aí aqui tem suco, né? O Dani que gosta desse suco aqui, então ele comprou pra ele. Ali atrás tem um açúcar grande, um pacote grande, ó, 5 quilos. Aqui tem 2 batata palha da Hellmann's, que eu gosto pra fazer estrogonofe, né? Se bem que eu tô querendo fazer um bolo salgado, gente, faz muito tempo também que eu não como, já tem mais de ano. E eu tô com vontade de fazer, e eu nunca gravei no canal, tô pensando em gravar. Aí aqui tem 2 pacotes de café do grande, café canecão tradicional, que eu amo esse café. Muito bom, ele não é tão forte, sabe? Gosto muito. Aí aqui atrás tem papel higiênico. Comprei também papel toalha. Tem 3 rolos, ó, da Selecta também. Aí aqui tem sabonete líquido.
Vem um sabonete, né? E mais um refil, ó, de 500 ml. E esse daqui é frutas vermelhas. Ele é bem gostosinho também. Aqui eu peguei esses petiscos para as cachorrinhas, porque elas gostam bastante, né? Aí eu peguei, tava com um preço bom. É, peguei, deixa eu ver quantos. Acho que eu peguei 7, se não me engano. É, acho que foi 7. Aí eu coloco um desse aqui, misturo para as duas e elas comem tudo, gente, a ração. Tem vezes que elas não tá muito boa para comer, sabe? Não quer ração? Quer alguma carne? Quer algum caldinho de carne? Ou um pouquinho de arroz? Aí eu misturo esse aqui e elas comem tudo. Peguei também esse plástico aqui para separar mistura, verdura, tá vendo? Legumes. Ele é bem prático, né? Ajuda muito no dia a dia. Aí aqui, ó, vem 100 unidades. Eu acho que eu paguei 8 e pouquinho. Saco de lixo. Esse daqui é de 50 litros. Peguei também uma maior quantidade de sabonete. Geralmente eu pego só 3, né? Porque dá para o mês. Aí como tava um preço muito bom também, resolvi pegar mais. Aí aqui tem 7 sabonete. Ou seja, né? Vai durar mais de 2 meses. E eu gosto bastante dessa marca aqui, já até falei pra vocês, né, que rende muito, muito cheiroso. Nossa, eu amo. Peguei também esse Listerine aqui, ó, eu acho que é 500 ml. Eu gosto desse, que ele é bem forte. E eu peguei também 2 desodorantes, esse daqui, ó, jasmim e coco. Ele é bem baratinho, gente, e eu gosto demais. Aí eu peguei 2 dele. Peguei esse secar aqui, né, que é um odorizador de ambientes. Aqui tem 6 pastas de dente da Colgate, 2 escovas. Peguei também, gente, essa esponjinha aqui pra lavar louça, porque a minha já tinha acabado e tava até feia. Aí eu peguei essa daqui, ó, que limpa sem riscar, tá vendo? É pra louça delicada. E peguei essa roxinha aqui também, ó, que é pra limpeza extrema, né? Limpeza profunda, mais rápida. E vem 4 aqui, e esse aqui vem 3. Peguei um Assolan, peguei também esse shampoo aqui, que eu gosto demais dessa marca, e esse aqui é um shampoo alinhador, condicionador de Zatanós, é um longo dos sonhos, e esse daqui é o condicionador de Smile Feels. Aí o Dani pegou também esse Clear Man pra ele aqui. Tão cheiroso, gente. Eu amo esse Clear Man. Aqui atrás tem esse IP multiuso, né? Que eu gosto muito. Aí aqui tem esse Ajax, limpeza pesada. Muito cheiroso também. E limpa super bem. 2 desinfetantes da UAU. Tem esse aqui vermelhinho. E esse roxinho aqui que é tudo de bom. Muito cheiroso. Aí aqui tem esse Lustra Móveis da Poliflor, jasmim. É o mais cheiroso que tem, gente. Eu amo. Comprei também 2 Comfort, desse aqui que eu já falei pra vocês, que eu tô amando usar. Muito cheiroso, o cheirinho dura muito na roupa. Pra vocês terem ideia de como é cheiroso esse amaciante, o Dani vai trabalhar com a roupa super perfumada, ele não passa perfume. E na hora que ele chega, gente, eu vou abraçar ele, tá super cheirosa a roupa ainda, sabe? Nossa, muito bom esse Comfort, gente, tanto que dessa vez eu nem comprei o Downy. E olha que eu não vivo sem o Downy. Só que dessa vez eu não comprei, peguei somente mesmo o Comfort. Aí aqui eu peguei um álcool 70, já tem um aí, mas eu peguei mais um porque eu uso muito. Aqui tem 7 detergentes da IP. Peguei também essa buchinha aqui, ó, pra gente tomar banho. Que a minha já tá bem feinha, aí eu peguei essas duas aqui. Peguei uma, na verdade, né, só que vem essa daqui, que é de limpeza facial. E também peguei aqui esses 2 sabão em pó da Tixan, que eu acho super cheiroso e limpa super bem também. Então, gente, as compras foi essa daqui, tá? Eu achei que esse mês eu peguei bastante coisa, porque assim, tava com um preço mais ou menos, aí eu resolvi pegar, né? Porque não é todo mês que a gente vai lá e tá barato. E como eu falei pra vocês, eu peguei muita coisa aqui pra durar mais de mês, né? Peguei muito leite condensado, muito creme de leite, porque eu tô sempre gravando alguma receitinha. E, gente, olha, às vezes acaba e eu fico afundando no mercado aqui da cidade. Quando eu vou ver, a gente vai lá buscar um creme de leite. Aí sai de lá com mais coisa, sabe? Quando vê, a gente tá gastando R$200 em um dia, sabe? Porque nunca fica só no creme de leite, né? Aí eu falei pro Dani que esse mês eu não quero ficar indo em mercado, sabe? Por isso mesmo que eu já peguei uma boa quantidade. Porque sempre surge aí, né, alguma receitinha pra gravar, pra mostrar pra vocês.
Pra não ter que ficar saindo em mercado, gente, porque olha, tá muito caro as coisas, principalmente aqui na minha cidade. O mercado é o zóio da cara. Então eu preferi pegar em maior quantidade para evitar de ficar saindo. A parte das misturas, eu vou mostrar para vocês também, só que eu vou mostrar mais por cima, porque como eu fiz compra ontem e cheguei muito tarde e muito cansada, aí acabou que eu tive que já colocar no congelador para não perder, né, não estragar. Então, eu vou mostrar mais ou menos por cima, mas é o de sempre, né? Que eu sempre tô pegando, que é carne de panela, linguiça, frango, né? Carne moída. E é isso aí. Então, eu vou mostrar pra vocês mais ou menos por cima, tá? E outra coisa que eu quero falar pra vocês é que eu não fiquei gravando dentro do mercado, porque tava lotado, a fila tava enorme, tinha muita gente pra entrar. Então, assim, gravando e fazendo as compras demora muito. Então, por isso que eu só mostrei mais ou menos por cima aí. Algumas coisinhas, né? E não fiquei mostrando muita coisa, gente, porque olha, tava lotado. Por mais que deu uma flexibilizada, pelo menos aqui na minha cidade, sabe? Deu uma flexibilizada, já abriu bastante coisa. Só que a gente não pode ficar arriscando, né? Principalmente eu agora que tô grávida. Então, fiz as compras correndo lá. Gravei só um pouquinho pra vocês. E é isso, gente. Então, por isso que eu não fiquei mostrando pra vocês com detalhes, né? Os preços das coisas tudo certinho. Aí, aqui eu peguei maçã. Beterraba, ó, 5,11. Peguei limão. Peguei um pouquinho de batata, porque eu já tenho aqui em casa. Olha o alho, gente. R$ 21 de alho. Será que eu gosto ou não? Nossa, eu amo alho. Tava bem caro também. Aí aqui tem jiló, que eu amo também. Aqui tem batata, o saquinho até rasgou. Na hora que o Dani foi pegar do carro, rasgou. E olha a cebola, gente, que caro. R$ 8,68. Gente, eu vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos por cima, tá? Como eu falei, já guardei, né? Então, tá tudo congelado, não tem como tirar. Mas, ó, peguei salsicha, carne moída, peito de frango. Ali atrás tem coxa sobre coxa, frango. Isso aqui é carne de panela, linguiça da perdigão na brasa. Isso aqui é bife, que eu tenho que tirar pra separar. Aqui ficou coxinha da asa temperada. Aqui tem um peixe. Enfim, gente, ó, tem muita coisinha lá atrás que não dá pra mostrar porque já congelou, né? Não tem como eu tirar. Aqui ficou algumas coisinhas também. Aqui umas coisinhas que eu já tinha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui também o que eu peguei. Peguei dois pedaços de apresuntado da Frimisa. Eu acho melhor apresuntado porque eu acho, né, na minha opinião, menos salgado. Então, eu peguei dois pedaços, ó, aqui, pra fazer receitinha. Peguei mussarela também. Também tem essas duas linguiças aqui, ó, tipo calabresa, que eu peguei para colocar na feijoada. Gosto demais, é da Seara. E também peguei essa daqui para colocar na feijoada também, que é essa linguiça fininha, que eu tô sempre usando no feijão, né? Então, um saborzinho muito bom. Peguei essas duas. E também tem essa banha aqui de porco, né, que eu sempre tô usando. E toda vez que eu coloco lá na panela, né, cozinhando, muita gente pergunta se é manteiga. E não é, gente, é banha mesmo, tá? Banha de porco. Eu gosto muito dela, porque ela não tem aquele cheirão forte, do que pegar mesmo a pele e fritar, sabe? Então eu gosto muito. E rende muito, gente. Nossa, vocês não têm noção, não, do tanto que rende isso aqui. E ela tem 1 quilo. Eu acho que eu paguei nela 12 e pouquinho, ou foi 13 e pouquinho, tá? Gente, eu tava até esquecendo de mostrar pra vocês também esse sequito aqui da Noviça que eu comprei. Pra tá revezando, né, com o mop. E eu sempre usei esse aqui, gente, na casa da minha mãe. E esse aqui é muito bom. Aí, como eu não tinha ainda, né, resolvi comprar. Eu paguei R$ 48. Achei o preço ok. E aí, só compro depois o refil, né, pra ir trocando. E olha, gente, muito bom, né? Aí, eu peguei esse aqui também lá. Lindonas, vim finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Mas antes, eu vim conversar aqui um pouquinho com vocês. Gente do céu, bem que vocês falaram aí que no início da gravidez, né, dá muito sono, muita moleza, estômago ruim. Gente, olha, sono, eu tô até sentindo um pouco, sabe? Mas o estômago ruim é o que tá me deixando mais para baixo, porque quer me derrubar, gente, é estômago ruim. Meu Deus do céu. Cheiro também, sabe? Eu comprei umas essências de morango que eu não tô suportando o cheiro, sabe? Meu Deus. Meu Deus, como que é ruim, gente. Nossa. Aí eu até tirei, sabe, essas essências, porque meu estômago não tá legal com elas. Tem alguns perfumes também que eu tô assim muito enjoada com o cheiro.
Arroz também, o cheiro do arroz não tá assim me deixando muito satisfeito ultimamente. E aí eu tirei esses dias para descansar, porque, gente, estômago ruim me derruba, sabe? Olha, gripe é difícil me derrubar, resfriada é difícil me derrubar, mas mexeu com o estômago, meu Deus do céu, é uma coisa que me deixa muito assim, muito para baixo, sabe? É o estômago. E aí qualquer cheiro muito forte tá me deixando com o estômago embrulhado, sabe? Comida até que não, tô conseguindo comer bem, mas por enquanto, né, gente? Vamos ver até quando. Se Deus quiser, vai ser só isso mesmo. Mas, nossa, gente, a essência de morango é o que tá o pior, sabe? É o que tá me deixando mais com o estômago ruim. Aí eu tinha duas essências, tinha colocado uma aqui na sala e uma no banheiro. Já tirei as duas porque não tô suportando o cheiro. O cheiro do arroz também hoje, sabe, não tava descendo. Eu comi, só que não tava assim, sabe? Não tava descendo muito bem. Mas é isso, né, gente? Gravidez é assim mesmo. Tem gente que tem sintomas, tem gente que não tem. A minha mãe teve uma gravidez super tranquila. Mas é isso, né, gente? Logo passa. Dezembrão já tá aí. Logo, logo, o nenenzinho vai estar nos meus braços. E tudo passa. Inclusive, eu fui quinta-feira no médico, fiz ultrassom. Tá tudo bem com o bebê. Depois eu explico certinho pra vocês também. Mas eu estava tão ansiosa, gente, que eu nem consegui gravar muita coisa pra vocês. Porque primeiro ultrassom, a gente sempre fica com receio, né? Pra saber se vai estar tudo bem com o bebê. E graças a Deus, tava tudo certinho. E está tudo bem com o bebê e comigo também, tá? Tirando essa parte do enjoo e do estômago ruim, que eu já falei pra vocês que me derruba, né? Tirando isso, tá tudo certo. Logo, logo vai passar, se Deus quiser. E é isso, lindona. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, de curtir, comentar e compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus.